Nossa, tem que pular no limite pra conseguir chegar. Puta merda. Ixi, já é o primeiro chefe. Mega Man, você não pode escapar agora. Bess, pare, eu não quero lutar com você. Será o seu fim? Eu não... Não tenho a mesma fraqueza de antes. Eu tenho novos poderes. Não, você não sabe quão perigoso isso é. Cale-se, vou derrotá-lo. Vamos, Treble. Come on, Treble! Vamos nessa, eu irei te mostrar o verdadeiro poder. Isso não é poder. Devo provar pra você que você está errado de novo, Bess. Aê, porra. Você não pode me derrotar com esse poder falso. Forte, Bess. Maldição, Mega Man. Eu nunca esquecerei. Nunca desistirei. Bess, por que você não entende?
Ah, nem pra ver lá. Esse não é tão difícil não, só pegar o jeito.